Gracias por los beneficios que vas a ver.
Sua cabeça volta. Cabeça e. Você é uma galinha versus boneco. Cabeça não tá aqui. Beleza. Não, ninguém não ganhou. A galinha nem é boneco. Vou pegar só o cartão. A gente precisa. Isso aqui é da versão .1.1.8. Tá jogando a versão .1.1.8.2. Tá, beleza. Já pega o cartão lá.
Mei. Mother of truth and lie. Bring her up. Que 26. Vai refazer de novo, né? A boneca e o negocinho. Refazer de novo. Deixa aqui, ó. Pronto, a boneca já. Pegar dinamite. O negócio, né? Opa, tô no lugar errado. Pegar só dinamite. Só esperar. For I am with you. Vamos sair de novo. Chave mestre. Vamos zerar o jogo. Vamos com pressa, devagarzinho. Mudou, né?